Boa noite. Meu nome é Rosângela, mas me chamam Rosa. É um prazer estar com vocês aqui. Vamos falar sobre a governança de dados e a sua importância para as organizações. Então, eu quero fazer um convite à reflexão sobre as seguintes questões que eu preparei aqui para o nosso encontro. Qual é a diferença entre dado e informação? Essa é moleza. Mas eu queria dar uma mudada nessa resposta em relação ao que existe normalmente nos livros, né? Processamento de dados é o mesmo que informática? Qual é a diferença? O que é governar? Já que nós vamos falar sobre governança de dados, o que é governar? Já vamos definir dados, vamos definir governar. E na governança de dados, quem governa? Quem? Eu que governo os dados, eu mando e os dados obedecem? Ou são os dados que me governam? Então, reflexão. E uma coisa que eu achei importante para chegar na definição, nessa definição de por que a governança de dados importa hoje em dia para uma organização, é dizer qual o sonho da maior parte das organizações, das empresas, né? E por que as organizações passaram recentemente a governar dados. Tudo bem? Aceito contribuições, se alguém quiser participar, eu acho que pode, né? Fica mais quente o nosso encontro. Como? Ah, sim, um novo. Olha só a contribuição dele. É que o dado é um ativo. E o que significa dizer isso? Os ativos são os ativos patrimoniais. Então, se o dado é um ativo patrimonial, a consequência imediata é que ele vale dinheiro. E era uma coisa que ninguém enxergava antes, na época em que a gente só fazia processamento de dados, certo? Então, a primeira reflexão é essa. Qual é a diferença entre o dado e a informação? Há pessoas que entendem que são diferentes, né? Que o dado é aquela quantidade de caracteres sem título nenhum. Vamos dizer, uma planilha Excel que você não está vendo a coluna de cima onde tem os títulos. Dizem que isso é dado. E que à medida que você vai dando significado, você vai aumentando o conteúdo de informação daquele dado. Hoje, depois de muito tempo trabalhando na informática, eu entrei nessa área quando ela não se chamava informática, em 1972. E naquela época, eu me lembro bem do meu primeiro livro, Introdução ao Processamento de Dados. Então, naquela época, se chamava Processamento de Dados. E naquela época, a gente falava só a respeito de dados. Porque o mais importante, a figura central, era o processamento. Eu mesma me apaixonei pela programação. Achei aquilo fantástico, né? Você poder fazer uma lista de instruções que o computador vai seguir. Mas, depois, a gente verificou que a programação em si é bobagem. O importante é o dado. E o dado, ele só existe quando ele tem algum significado. Senão, para mim, nem dado não é. Se ele não tem nenhum título dizendo o que significa aquele dado, ele não é dado. Então, ele já é informação. Certo? Daí eu coloquei essa definição que me pareceu mais coerente com o que eu penso. Que, ao nascer, o dado é pobre. Ao nascer, como é que o dado nasce? O pessoal da informática vai lá, desenvolve um aplicativo
ou uma aplicação, como a gente falava, e essa aplicação vai começar a coletar dados. É aí que o dado nasceu. Nasceu pobre. Depois, o dado, ele se junta com outros dados e se junta com os dados de uma série histórica e ele começa a enriquecer. E aí, na hora que você enriquece o dado, né, é igual enriquecer o urânio. Ele explode e ele vira informação. Então, na prática, dado e informação são a mesma coisa. Então, essa eu deixo de presente para vocês. Tá? Não está em livro nenhum. Dado e informação são exatamente a mesma coisa. Pode ser que tenha menos teor de informação, pode ser que tenha mais teor de informação. E se você achar que dado e informação são irmãos gêmeos, tem um irmãozinho que surgiu agora que tem um nome engraçado. Quem sabe? Analytics. O Analytics é irmão do dado e da informação. É, não teve tempo nem de traduzir, né? Mas você poderia chamar de soluções analíticas. É o que a gente chama de analytics, né? Então, hoje, quando eu falo governar dados, eu estou falando governar todos os três irmãozinhos. Governar dado, governar informação, governar analytics, né? Analytics é uma palavra que me incomodava, mas eu tenho que falar muito para me acostumar com ela. Porque quando eu falo em solução analítica, ninguém entende. Eles querem analytics. E agora que nós vimos que dado e informação é a mesma coisa, né? Qual é a diferença entre o processamento de dados, que foi aquele negócio onde eu entrei, meio de gaiato. Eu estudava para medicina e fiquei apaixonada por uma linguagem de programação. Larguei o curso de medicina. Fui fazer matemática, porque na época não tinha curso de informática, né? Naquela época era processamento de dados. Na verdade, antes disso, lá para a década de 50, quando você falava em dado, você tem ideia do que era dado na década de 50? Era apenas um cubo com os numerozinhos nas faces. Era uma coisa de jogo. Não era nada, não tinha nada a ver com o que é o dado hoje em dia. Então, esse nome surgiu com o processamento de dados, né? Veio direto do data em inglês e entrou na nossa língua com o nome de dado. E o processamento de dados, depois, com o tempo, com a evolução, ele se casou, né? Processamento de dados, com as telecomunicações, certo? Se casou com as telecomunicações e nisso ele passou a chamar informática. Então, na década de 60 e 70, era o processamento de dados, certo? E à medida que os dados e a informação dominaram a cena, porque a gente dessa área começou a perceber que era importante fazer um aplicativo, mas que o mais importante e um ativo mais valioso do que o aplicativo eram os dados que esse aplicativo coletava, né? Então, a gente passou a chamar informática, principalmente porque se casou o processamento de dados com as telecomunicações, tá certo? Houve uma união aí. Tudo bem? Gostaram da minha história? E o que é governar? Já falamos sobre dados, sobre informação, informática. Governar. Ora, governar é exercer o poder decisório e a autoridade em relação a algum contexto. Pode estar falando em governar a sua casa. Sua casa é governada? Né? Quando eu entrei aqui, que eu não achava, não tinha um mapa, não tinha ninguém para me dizer onde era essa sala, eu pensei, falta governança. Mas é muito agradável. Essa falta de governança é uma forma de governança. Tá certo? Se você não tem um objetivo maior para fazer governança, se do jeito que está agradável para todo mundo, não faça governança. Tá certo? Na sua casa, quem governa é o marido ou é a mulher? Às vezes eles delegam, contratam uma governança. E a governanta
contratam a governanta, perdão. E é a governanta que vai governar a sua casa. Então, todo mundo sabe o que é governar. Agora, a governanta vai governar não de acordo com as ideias dela, senão ela dança. Tem que ter o conselho da casa que vai decidir quais são as regras, o que ela vai fazer, como que ela vai fazer, como é que ela vai tratar das crianças. Então, governar tem um sentido, governança tem esse sentido que vem do verbo governar, não é? Pode ser uma organização, a gente tem a governança empresarial. É um órgão dentro de cada empresa, né? Quando eu falo organização, eu estou querendo falar nas empresas, públicas ou privadas. E a área de TI, tem a governança de TI. Então, quando eu vou falar de governança de dados, muita gente diz assim, ah, mas nós já temos governança de TI. Não, não é a mesma coisa, não é? Apenas é governar também. Existem vários estilos de governança. Isso depende da cultura, do modelo de funcionamento, né? Em algumas casas, a governança é autoritária. Pai manda, filho obedece. Em outras casas, a governança é colaborativa, não é? A gente conversa e a gente chega no acordo. Isso é a governança colaborativa. O governo de um país pode ser autoritário, pode ser democrático. Quando um governo é democrático, existe um poder, existe uma parte, um grupo de pessoas que faz leis, outro grupo de pessoas que executam as leis e outros que penalizam quem não segue as leis. Isso é um governo democrático. Então, a governança pode ser feita assim, não é? E depende também da maturidade no assunto e, sobretudo, da estratégia adotada, não é? O tipo de governança depende da estratégia adotada na casa ou na organização. Então, na governança de dados, quem governa quem? Eu tinha pulado esse. Olha só, quando a gente fala de governança de dados, nós estamos falando do quê? Estamos governando, queremos governar o quê? Nós queremos governar, não é os dados em si. Nós queremos governar a gestão dos dados. Então, o que, que as áreas de informática fazem? Elas fazem gestão de dados. Se é uma empresa pequena, a governança não é tão importante assim. Mas se é uma empresa grande, com milhares de pessoas, como é a minha empresa, o Serpro, a gente percebe a necessidade de fazer um alinhamento entre todas aquelas pessoas que fazem a gestão de dados. A gestão de dados, de acordo com esse organismo chamado DAMA, é um organismo internacional, DA de data e MA de management. Então, é um organismo de gestão de dados, é o DAMA. O DAMA desenhou essa, que eu chamo de mandala do DAMA, onde tem tudo que está dentro dessa gestão de dados. Então, são 11 funções da gestão de dados. E tudo isso tem numa empresa de informática, ou quase tudo, né? Tem a modelagem e projeto, tem o armazenamento dos dados, a segurança, a integração dos dados e a interoperabilidade, a gestão de documentos e conteúdos, os dados mestres e de referência, o data warehousing e business intelligence, que hoje em dia é chamado de analytics, né? Metadados, que são os dados a respeito dos dados, a qualidade dos dados e a arquitetura de dados. Então, pode ter certeza que na sua empresa, que se é de informática, vai ter gente fazendo tudo isso. Agora, tudo isso precisava ser feito de acordo com uma orientação geral da empresa. Ou seja, tudo de acordo com aquela bolinha do meio, que é a função de governança de dados. Então, a governança de dados nada mais é a função que organiza, que produz as normas, que produz os modelos de operação para as outras áreas seguirem.
sem a governança, cada área vai apontar para um lado. Cada gestor vai fazer aquilo que achar conveniente para ele. Não é? Então, a gestão de dados sem a governança de dados, ela é como se você pegasse um quilo de limalha de ferro e espalhasse no chão. Então, a limalha vai estar apontando para vários lugares, que são as decisões dos gestores. Nós temos o quê? Centenas de gestores na organização, cada um vai tomar a decisão que ele achar mais conveniente. Então, é aquela limalha de ferro toda bagunçada. Aí você passa um imã, orienta toda a limalha para um lado só. Para que lado? Para o lado da estratégia operacional. Tudo tem que estar orientado para o atingimento dos objetivos da empresa. Então, você vai ter também uma estratégia de dados. E quando eu falo estratégia de dados, é de dados, de informação e de analytics. Né? Entenda-se isso, são os três que estão juntos. Né? E essa estratégia de dados, ela é colocada pela a governança de dados, que está ligada diretamente na estratégia da empresa. Então, com isso, eu tentei explicar a governança de dados. Alguém quer completar? Quando a empresa é pequena, como eu já falei, talvez tenha um grupo muito pequeno e eles se entendem. Quando a empresa é muito grande, como o Serpro, a governança de dados, ela é essencial. Se ela não existe, se ela não estiver ali, no lugar dela fica um buraco negro. Um buraco negro. E a organização corre sérios perigos. Por isso, estamos exatamente nesse momento, numa fase de planejar a implantação de um programa de governança de dados. Os dados que nós temos no Serpro, eles não são só do Serpro. É claro que eu tenho dados que são da empresa Serpro, mas nós temos os dados do governo federal, todos os dados do cidadão, do imposto de renda, do Denatran, do que vocês pensarem, do INSS, do governo federal, da Polícia Federal. Então, o Serpro atende a muitos clientes. E eu diria que até pouco tempo, cada área atendia um cliente com uma visão de dado diferente da outra área. E o que o Serpro está buscando agora é uma visão empresarial, ou seja, ter uma governança que orienta todas as áreas a seguirem, a planejarem os seus dados, a armazenarem, a cuidarem da privacidade dos dados numa forma semelhante, seguindo as mesmas regras, certo? Então, aqui, a fonte também é o DAMA, DMBOK. Como eu falei, o DAMA é um órgão. Se você botar www.dama.org, você vai chegar no site deles, dama.com, desculpa, www.dama.com, eu acho. Você vai chegar nesse órgão e eles têm um DMBOK, que é o Data Management Book of Knowledge. Ou seja, é um livro dessa grossura que fala sobre todas essas funções da gestão de dados. Fala tudo. É completo, né? É uma orientação para todos que trabalham com isso. Como? Já está traduzido, como o colega diz, só que o livro que está traduzido, infelizmente, é a primeira versão de 2009. Eu acho que foi traduzido automaticamente. A tradução é terrível. Tem frase que você não sabe para onde vem, nem de onde vem, nem para onde vai. Existe uma versão mais nova, de 2017. Inclusive, nessa versão de 2017, que é a versão 2 do DMBOK, surgiu o que eles chamam de DII. DII é o Data Integration and Interoperability. Ai, como é difícil de falar.
na primeira versão, que é inclusive... Oi? Era só 10, agora são 11. Então, na primeira versão, não existia essa função de integração de dados e interoperabilidade de dados. A segunda versão está bem melhor. Eu acredito que quando passarem para o português, hoje os tradutores estão melhores também, né? Vai ficar melhor. Então, essa figura aqui também é do Dama Demi Bock, e ela diz o seguinte: no centro eu tenho dados, informação e conteúdo. O ciclo de vida do dado, da informação e do conteúdo. Então, esse ciclo de vida é desde que um dado nasce, que ele recebe aquele registro, a certidão de nascimento dele, todos os lugares por onde o dado passa, ele vai de um sistema para outro, e até o momento em que se decide a morte do dado, ou seja, quando esse dado vai ser eliminado da empresa. Isso é o ciclo de vida do dado, que é uma coisa que a gente se preocupa hoje. Então, a governança de dados, ela garante que o dado está sendo gerenciado. E a gestão de dados, ela gerencia o dado, ela faz a gestão de dados para atingir os objetivos. E quem define os objetivos? A governança de dados, que define de uma forma colaborativa. Essa é a nossa visão. Os objetivos, as normas, tudo precisa ser feito de forma colaborativa para funcionar bem, para não ser, como se diz, enfiado goela abaixo, senão não vai funcionar. Então, aí eu botei aqui uma definição, que bastaria eu dizer assim: governança de dados é o exercício do poder, da autoridade, não é? Do poder decisório e da autoridade em tudo que se relaciona a dados. Essa é uma definição bem simples. Mas existe uma definição do DGI. O DGI é o Instituto de Governança de Dados, fundado em 2003 por uma senhora chamada Gwen Thompson. Gwen, muito bacana ela. Ela escreveu um livro assim, o título do livro é Os Machos Alfa e as Catástrofes de Dados nas Organizações. Achei tão bonitinho. Ela chamou de macho alfa sem querer deixar ninguém nervoso. É porque existe um tipo de gerente nas organizações que decide tudo sozinho. E é isso que ela quer combater. Ela acha que, para você governar dados, você precisa ter um trabalho colaborativo. Você tem que chamar todo mundo que trabalha com dados para definir quais são as melhores práticas. Tá certo? Então, a definição do Instituto de Governança de Dados é essa. A governança de dados. E aí, tudo aquilo que a gente falou, data, analytics, information. É um sistema de direitos decisórios e de responsabilidades. Quem faz o quê? Né? Para processos relacionados a dados, executados de acordo com modelos instituídos aí, modelos agreed, em inglês é agreed, ou seja, modelos que todos concordaram, construídos de forma colaborativa, não é? E esses modelos são executados, ou esses modelos descrevem quem pode fazer quais ações, com quais dados, quando e sob quais circunstâncias, e usando quais métodos. Então, essa é a definição completa. Gostaram dessa definição? Essa entra mais no métier. Na verdade, assim, ó, governança da sua casa. Ah, eu vou definir como é que é feita a comida, como é que cuida das crianças, que hora que faz tal coisa. Então, a governança de dados, ela está descrita aí de uma forma mais precisa. Tá certo? E qual é o sonho atual das organizações? Agora... Ai, ai. Agora eu estou usando uma pesquisa da Gartner, que é uma empresa de informática, de consultoria. E a Gartner
ela fez uma pesquisa em 2018 com diretores de empresas do mundo inteiro, acho que principalmente lá do primeiro mundo, né? E ela descobriu isso, que mais do que nunca os diretores das organizações, eles se interessam pelo negócio digital. Todo mundo quer digitalizar o seu negócio. Ou seja, automatizar, colocar machine learning, inteligência artificial, fazer a coisa toda funcionar automaticamente e ter robôs que aprendem, não é? É isso que todas as organizações sonham hoje em dia. Concordam? Por que eu falei no sonho das organizações, né? Para explicar por que que hoje as organizações passaram a governar os dados. A gente passou tanto tempo sem isso, funcionava bem, por que que a gente tem que governar? Uma coisa que vocês já podem imaginar é o seguinte: hoje nós temos uma quantidade bem maior de dados, não é? Eu comecei a trabalhar, como eu falei, em 1972, com um computador que tinha um apelido pelos estudantes, eles apelidaram o computador de Galileu. E o Galileu era o IBM 1130. E ele tinha 8K de memória. Esse foi o computador que eu comecei a trabalhar. Então, isso nem se compara com a quantidade de informação que a gente tem hoje em dia. Então, naquela época, eu não tinha muita necessidade de governar. Mas com a quantidade enorme, o Big Data, não é? As soluções analíticas. Então, existe essa necessidade. As informações querem chegar onde? No sonho delas, não é? Que é o negócio digital. Digitalizar, usar a informação para digitalizar tudo. Mas muitas ainda não passaram a governar dados. Viu? Aquela pergunta ali, ela é meio capciosa. Nem todas as organizações já estão governando dados. Ali, ó, as razões que a diretoria normalmente alega para não governar dados, que são explicações muito simples, simplistas até, não é? São falácias. Implica, a governança implica em controles, porém não traz valor para o negócio. Ela vai impactar desacelerando o negócio. Trata-se muito mais de uma questão de TI. É um engano. Governança de dados é uma questão de negócio compartilhada com a TI. Mas quem puxa isso é a área de negócio. Nunca deu certo por aqui, já falhou inúmeras vezes. É muito grande. É muito grande se você começar grande, mas você pode pensar grande e começar pequeno, naquilo que importa mais, né? É bacana ter uma governança, mas não é central para aquilo que fazemos. Isso tudo é engano, né? Então, o que eu estou trazendo para vocês é o seguinte: é que a governança de dados, ela é crítica para o sucesso do negócio digital. Então, se você não governar dados, você vai cada vez mais ter um déficit. A sua organização vai ficar atrás dos problemas de dados que ocorrem a todo momento por falta de governança e não vai conseguir atingir os objetivos estratégicos dela. Então, existe uma necessidade de alavancar os investimentos que já foram feitos nos dados. Existem ameaças competitivas de mudanças do mercado e de regulação. E aqui, em relação à regulação, é importante a gente lembrar da lei de proteção a dados pessoais. Para você conseguir cumprir aquela lei, se você não estiver governando os dados, você está no sal. Então, é um dos motivos para você ir para a governança de dados pela dor, viu? E não pelo amor. Vai ser pela dor. Por quê? Porque na LGPD, que é a lei de proteção a dados, cada falha vai te dar um prejuízo de 50 milhões de reais. Só isso. Novos produtos vão surgindo, novos, ali eu queria dizer,
novas oportunidades, não é? Com a monetização e troca de produtos de dados. E a locação, um motivo, não é, de fazer a governança dos dados é que, sem a governança de dados, os gestores que cuidam dos dados, os gestores de dados que fazem aquelas 10 funções da gestão, eles podem estar alocando recursos em projetos de baixa prioridade. Enquanto todos os recursos para dados precisam ser alocados em projetos que estão alinhados. Lembra que eu falei da limalha? Tem que estar todo mundo com o norte apontando para os objetivos estratégicos da sua organização. Então, esses são os motivos porque as organizações devem passar realmente a governar dados. Temos aqui exemplos incríveis de empresas como Banco Central, que foi pioneiro, e eu diria Popex. A Popex tem uma equipe que está fazendo, começando um programa de governança de dados muito bonito, né? E agora eu devo dizer para vocês que o Serpro também, né? É minha última missão. Ainda não. Então, para explicar por que que as organizações devem passar a governar dados, né? Por que que é importante a governar dados, a gente vê que as práticas atuais das empresas que não governam dados impedem de alcançar objetivos estratégicos, que são aquele sonho, né? O sonho está lá nos objetivos estratégicos. Se você não governar esses dados, você não vai conseguir realizar o seu sonho, mas você vai também colocar a empresa vítima de riscos da regulação, porque a empresa tem que entrar em conformidade com a lei. E a lei hoje diz: todo cidadão tem a propriedade dos seus dados. Então, a gente que tem dados de cidadão, a gente tem que se preocupar com isso e seguir a lei. E o que é seguir a lei? Saber exatamente como é que aquele dado nasceu, por onde ele passou, para onde ele foi, o que eu fiz com ele, que hora que eu vou descartar. Eu preciso saber disso. E isso é a missão mais importante da governança de dados. Ou seja, a governança de dados viabiliza a realização do sonho digital. Obrigada. Se tiverem alguma pergunta, estou à disposição. Pode falar, que eu repito aqui. Olha só, ele pediu um overview da LGPD, que é a nossa Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais. Há uma palestra, né? Eu não vou ter tempo aqui, e tem colegas que estão mais preparados para falar, mas eu participo lá no SERP também desse grupo. A Lei Geral de Proteção a Dados, ela entra em vigor no ano que vem, em agosto ou outubro do ano que vem, não me lembro bem. E até lá, a gente tem que fazer tudo o que a lei está prevendo. Em particular, ela prevê que todo cidadão tem direito de pedir os dados que estão na empresa. E tem direito de falar: quero que tire meus dados daí, ou eu quero corrigir meus dados. Então, isso é muito sério. Mas tem uma palestra prevista, eu acho que para sábado, com o Ulisses, doutor Ulisses, que é lá do SERPRO, e que vai tratar exatamente desse assunto. Eu te convido. Mais alguma pergunta? Ele perguntou como que o SERPRO está lidando com a questão do Big Data. Eu pertenço a uma área, uma superintendência que cuida do Big Data, cuida da inteligência artificial e da gestão de dados com governança, né? Então, o SERPRO está entrando firme nessa área. A gente tem um que chamam de lago de dados, onde se coloca as informações dos vários sistemas que o SERPRO desenvolve, são colocadas lá dentro e permite o cruzamento dos dados entre as informações dos vários sistemas.
Então, a gente está bastante avançado a respeito disso e é um dos motivos para a gente querer uma governança de dados. Porque quando você tem o Big Data, se você não governar, você vai ter um big problema. Respondi? Temos ainda um tempinho, se tiver mais alguma pergunta. Ah, sim, temos aqui. Ele perguntou se temos estratégias na área de cibersegurança. Essa eu vou ficar te devendo, eu não sei responder. O pessoal da segurança certamente teria uma resposta legal para você. Bom, foi um prazer estar aqui com vocês. Espero que tenha ficado a mensagem que eu queria passar sobre a governança de dados e a importância de se implantar um programa de governança de dados na sua organização. Ah, tem mais um. Espera um pouquinho que ela vai te passar o microfone. A gente vê muito nas empresas a questão da, principalmente nessa parte de organização, não só da empresa, mas de dados mais em geral, as certificações ISO e COBOL. É uma dúvida que eu tenho, essas certificações, elas ajudam na governança de dados? Ela tem alguma importância dentro da governança de dados? Certamente, porque ela trata da governança de TI, não é? Mas ela não trata do ciclo de vida dos dados. Então, não é suficiente. O interessante é que a gente busque uma certificação em governança de dados. Aí é um selo, é um carimbo que garante. Essa empresa trata dados de forma séria, não sai vendendo por aí e não expõe os dados a vulnerabilidades. Ok? Boa noite. Como convencer o board da empresa a implantar essa governança de dados? Pergunta perfeita. Uma metodologia, algo que nos auxilia a convencer o board da empresa a implantar isso na organização. Essa pergunta dele é demais. Como convencer o nível, o C-level, né, que são os diretores, a investir, né? Eles acham bonitinho o programa de governança, eles acham que isso um dia ele quer ter, mas não tem dinheiro para isso agora, não é? Então, existe muitos artigos a esse respeito, né? Como vender um programa de governança de dados que seja efetivo. Como vender isso lá em cima, lá para a sua diretoria. No Banco Central aconteceu uma coisa muito interessante. O secretário executivo foi fazer um doutorado em governança de dados e ele foi o patrocinador. Então, se o seu secretário executivo fizer um doutorado em governança de dados, ele vai entender tudo e vai bancar. Mas fora isso, a ideia é você encontrar um caso de negócio, um business case, que seja muito importante para a diretoria, que esteja lá nos objetivos estratégicos. E você fazer a ligação disso com dados e você mostrar que para você chegar naquele objetivo, para resolver aquele caso de negócio que impulsiona o negócio da empresa, você tem que governar, tem que fazer determinados procedimentos com os dados. Ou então, se você provar que você só vai conseguir LGPD, Lei de Proteção a Dados Pessoais, se você governar dados, se você conseguir provar isso, né, eles certamente vão bancar. Basicamente, é aquele negócio da limalha. Você tem que alinhar as suas iniciativas de governança de dados, alinhar com os objetivos estratégicos da diretoria. Senão, ela vai achar, isso aí é coisa de TI, eu não vou atrás de gastar dinheiro com isso. Ok? Está encerrado. Então, uma boa participação no Campus Party. Foi um prazer estar com vocês.